Bom, gente, hoje a gente vai mostrar para vocês um voo, né? Eu vou pegar um King Air e a gente vai sair de São Gabriel da Cachoeira, no Amazonas, e nós vamos visitar o Parque Nacional do Pico da Neblina e vamos passar pelo Pico da Neblina, né? Então, é uma viagem muito bonita, né? Eu vou comentando com vocês isso. Ela dura em torno de 25, 30 minutos até a gente descer numa aldeia Yanomami, né? No aeroporto que tem lá. Então, vou mostrar aqui para vocês mais ou menos. Isso aqui é o Pico da Neblina, né? Um lugar muito bonito, né? Na fronteira com a Venezuela. É o ponto mais alto do Brasil, 2.992 metros, não chega a 3.000, né? Mas é muito próximo. Ele fica justamente nessa região aqui, né? Ali na fronteira da Venezuela, próximo à Cabeça do Cachorro. Aqui fica São Gabriel da Cachoeira, da onde a gente vai sair. Cocuí, Barcelos. Esse aqui é o estado do Amazonas. Aqui é um zoom. Nós vamos sair aqui desse canto aqui onde está São Gabriel. E nós vamos atravessar, né, a selva aqui até chegar nas colinas aqui e nas imediações dessa serra aqui do Imeri, aonde basicamente o Brasil tem só as encostas, né? A serra toda praticamente fica dentro da Venezuela, né? E o Pico da Neblina ele fica na fronteira, bem próximo da fronteira, né? Bom, eu peguei aqui um mapa da Araucária Expedições aqui que eu achei na internet, né? Uma propaganda de graça aqui. Mas é um lugar que eu gostaria de ir. Vou até depois investigar como é que é essa. Eu acredito que é uma viagem longa, né? Deve demorar uns 20 dias. Mas você sai de São Gabriel da Cachoeira, né? De 4x4, vai até Igarapé aqui, aí você pega Igarapé, né? Tá escrito aqui. Você pega um barco, né? Vai até a comunidade Yanomami, que lá tem um pequeno aeroporto. A gente vai descer em Mataracá. E daqui a gente vai para a trilha, né? Que ele vai pelo canto aqui, vai pela selva e sobe só no finalzinho aqui, nesse canto aqui, né? Você vê aqui que tem essa curva aqui, né? Com a base das montanhas, né? E aqui é no cume do Pico da Neblina. A gente vai tentar passar por lá e fazer essa viagem comentando com vocês, né? Então o lugar é um lugar muito bonito, vale a pena ver. E agradecer a vocês aí, né? Quem achar legal essa viagem aí, gostar de incentivar o canal, você se inscreve no canal, aí ativa o sino, né? Naquele dois cliques lá para ele ficar preto lá, dá o seu like no vídeo e quem quiser ajudar a gente aí pode se tornar membro do canal, né? Então, obrigado e aproveita aí a viagem. Vamos lá, vamos entrar no avião agora. Bom, a gente está num King Air 350 em São Gabriel da Cachoeira. A gente vai para o Pico da Neblina, a maior montanha do Brasil. Então vocês veem que esse avião é um avião muito confortável, né? Ó, tem lugar aqui para 2, 4, 6, 8 passageiros com muito conforto, lugar para mala. É um lugar, um avião decente, né? Então nós vamos agora decolar. A gente já tá, vamos dar uma olhada pelo lado de fora do avião, né? Só para vocês conhecerem melhor, né? Então aí, ó, vocês podem ver aqui é esse avião King Air 350, São Gabriel da Cachoeira. Então vamos para frente, né? Vamos decolar. O trem de pouso aqui, né? E vamos puxar o flap aqui. Tá tudo decolando aqui de São Gabriel da Cachoeira. Dentro do avião agora. Charlie Alpha Charlie 546 is time Charlie Alpha Charlie 546
Estamos agora fazendo a curva para dar a volta, né? É, aqui em São Gabriel da Cachoeira, a gente tá indo na direção do Pico da Neblina, né? Estamos dando a volta aqui. Do outro lado do Rio Negro aqui tem um conjunto de montanhas muito interessante, né? Assim, eu tenho até curiosidade de saber se de lá o pessoal costuma fazer alguma trilha nessa direção, porque parece ser legal, né? Então estamos fazendo a curva aqui. Nós estamos a 1.600 pés de altura, né? 400 metros. Vamos voar abaixo aqui para ver a floresta, né? A cidade fica ali mais para baixo, ó, São Gabriel da Cachoeira. E a gente agora tá. Eu botei o GPS aqui para ele, fazer aqui a direção do Pico da Neblina, né? Esse avião é um avião rápido. Então a gente já tá aqui a 360 km por hora. Vou diminuir um pouco aqui a potência, né? É, a gente já está a 360 km por hora, acredito que mais uns 15, 20 minutos, a gente deve chegar no Pico da Neblina, né? Então a gente vê ali à esquerda São Gabriel da Cachoeira, é a cidade, né? Passando em cima do rio aqui. Agora a gente já está começando a tomar a direção lá, como a gente pode ver aqui no mapa, né? A gente vai pegar a direção do GPS já, que já foi programado, né? É um King Air da Beechcraft, né? O combustível está tranquilo para chegar lá. Então, vamos lá. Tá tudo ok. Então essa região aqui, né? É a região amazônica, é uma região que não é totalmente homogênea, né? Que as pessoas podem imaginar que qualquer lugar que você vai, elas podem imaginar que qualquer lugar que você vai, acho que é a minha cadeira que está fazendo barulho, é, qualquer lugar que você vai, você pode imaginar que é igual, né? Mas não é não. Então vamos ver aqui. Eu vou subir um pouco, né? Então vou pegar aqui, vou mexer no. Vou pegar na velocidade vertical aqui, vou tentar mover a velocidade vertical aqui para um valor maior. Vamos ver se ele vai, né? Só para. Eles mudaram aqui agora nessa versão. Tá meio no mãozão mesmo. Então vamos lá, é up. Só que lá não tá aparecendo não. Deixa eu ver se é o primeiro, eu tenho que botar no piloto aqui, ó. Vamos lá. Não, ele não tá legal não. Ah não, ele foi, ó, 200, 300, agora foi. Então vamos começar a subir, né? Eu botei no piloto automático aqui. Vamos começar a subir agora. Vocês estão vendo ali, ó. Ele está subindo a parte 600 e poucos pés por minuto, né? Para a gente ficar numa visão melhor. Lá no fundo a gente já consegue ver uns contrafortes lá na Serra do Imeri, né?
que é justamente essa serra que tem a montanha mais alta do Brasil, que é o Pico da Neblina. E o que acontece é o seguinte: o Pico da Neblina, a Serra do Imeri, ela fica praticamente toda na Venezuela, né? Como acontece lá no Monte Roraima, grande parte do platô ela fica em outros países, na Venezuela, na Guiana. No Brasil só tem a beira da serra, né? Então, na realidade, quando você faz essa excursão, essa trilha, né, você vai seguindo pelos rios, né? Chega ali numa região Yanomami aqui, e você sobe pelo canto da montanha, né, até chegar na serra, até chegar no Pico da Neblina. Mas todo o platô, toda a parte lá que é bonita, né, interna, ela fica toda na Venezuela, não fica no Brasil, não, né? Então a gente vê aqui à esquerda o que parece ser uma falha de fotografia. Provavelmente era uma fotografia que foi tirada com nuvem, porque, como vocês veem, né, essa região aqui eu botei um tempo artificial, né? Não dá para fazer um voo desse com tempo normal, porque o Pico da Neblina, como o próprio nome diz, ele está nublado 99% do tempo. Então a chance da gente decolar de São Gabriel da Cachoeira e ver o Pico da Neblina ia ser muito pequena, né? Então, em função disso, eu botei como um tempo céu de brigadeiro, não tem nuvem no céu, coisa que lá é quase impossível, né? E a gente está indo, já estamos lá a 3 mil pés, né? E vamos continuar subindo. A gente já consegue ver o início da Serra do Imeri lá no fundo, né? Então vou pegar aqui é que ele tá com o mapa aqui, ele não tá programado direito para esse avião, mas a gente vai indo. Então, vocês veem aqui à esquerda, ó, aquilo ali é uma foto, aquele quadrado foi uma foto tirada com nuvem, né? Por isso que a gente vê esse branco aí, né? E aí eles, com a nuvem, ele supõe que é uma espécie de savana, né? Mas pelo que eu estou observando aí, não é uma área desmatada, é simplesmente um quadrado que é por causa de uma foto que foi tirada quando estava nublado isso aí, né? Essa região. Então a gente já vai vendo ali na frente os contrafortes da Serra do Imeri, né? Então vocês veem que isso aqui é uma imensidão verde, completamente desabitada, né? Então essa região de São Gabriel da Cachoeira até a fronteira, ela é desabitada. Ali para a esquerda, você subindo, você chegaria a Cocuí, né? E à direita aqui, você descendo o Rio Negro lá, você chega em Barcelos, né? Então essa região aqui chama Cabeça do Cachorro, né? Lá em cima. Então a gente agora aqui, ó, a gente pode observar a vegetação, né? Ela não é homogênea, tem algumas áreas que são descampadas. Eu não consigo afirmar para vocês se isso é uma coisa real ou se é um artefato que é criado pela Microsoft. Tem que pegar uma fotografia. Eu desconfio que é mais um artefato, né? Mas a gente vê ali na frente, a gente já consegue enxergar que tem regiões realmente com uma vegetação diferente ou desmatada, né? Então a gente vai chegando ali perto da Serra do Imeri. Então você vê que já tem algumas colinas aqui na região, né? E estamos chegando perto da Serra do Imeri. A 300 km por hora, a gente não vai demorar muito tempo. Nós estamos indo na direção nordeste, 58 graus, né? Tá ok? E a gente aqui no conforto desse Kinguear 350, né? Então a gente pode aqui com a realidade virtual, a gente pode ir para os lugares, pode sentar lá atrás, pode fazer qualquer coisa, né? Então, vamos ver, né?
gente já consegue ver lá na frente, ó, tá marcado aonde é o pico da neblina, tá vendo? Já tá marcado lá na frente, porque eu marquei a rota para lá, né? Então a gente começa a ver os contrafortes da Serra do Imeri, essa região, aquela serra que você vê lá na frente, ela tem um platô mais ou menos entre 1.500 e 3.000 metros de altura, né? Então o Brasil não tem nenhuma montanha hoje maior do que 3.000 metros. Foi feita uma correção originalmente, se acreditava que era 3.000 metros e 14, mas foi feita uma expedição há pouco tempo atrás para medir precisamente a altitude dessas montanhas e se descobriu que era 2.992. Ou seja, por 8 metros o Brasil não tem nenhuma montanha com mais de 3.000 metros. Então o Brasil é um dos países mais planos do mundo, né? Acima de 3.000 metros, existem muitos e muitos países com montanhas mais altas. Mas mesmo o Brasil tendo o tamanho que tem, ele só pode ser comparado em termos de montanha baixa à Austrália, né? Que a maior montanha lá é o Monte Kosciuszko, que é 2.200 metros. E é um país quase do tamanho do Brasil, também praticamente plano, né? Então a gente já vai vendo ali os contrafortes da Serra do Imeri, né? E vamos dar uma passeada ali em torno do Pico da Neblina. Provavelmente a Microsoft não consegue, dado que o Pico da Neblina é uma montanha pontuda, é uma montanha complexa, né? Eu não acredito que a Microsoft consiga reproduzir de forma automática a montanha do jeito que ela é, mas a região com certeza ela vai ser bastante visível. Outra coisa que a gente tem que verificar também é se essa região ela tá com fotografias legais, né? Porque tem tanta nuvem que eu não descarto a possibilidade das montanhas estarem cobertas de nuvem, quer dizer, a gente não veria exatamente, perfeitamente, né? Aqui a gente consegue ver os rios, né? Então, para você chegar lá e fazer a escalada, né? Você vai ter que passar por rios aqui e chegar na região de trilhas ali, né? Nós já estamos a 6.300 pés, que é 1.800 metros de altura, que ainda é baixo, né, para a altura da montanha lá. Curiosidade, né? A montanha está a 3 mil metros de altura, então a temperatura desce em média 6 graus a cada 1.000 metros que você sobe. Então lá em cima a temperatura é 18 graus abaixo do que fica aqui embaixo. Uma temperatura aqui embaixo ela oscila em torno de 30, 35 graus durante a noite, durante o dia, para 20, 24 durante a noite. Então a gente vê que a temperatura lá em cima ela deve oscilar por volta de 15 a 20 graus durante o dia e de 7 a 10 graus durante a noite. Então não é muito frio, né? Mesmo estando a 3 mil metros de altura, porque está numa região equatorial, né? A temperatura aqui que ele está dizendo é 1 grau, obviamente que está errado, né? Porque a gente está muito baixo aqui, 2.100 metros de altura. A gente está a 30 milhas, então vocês podem ver aqui, né? Que a gente está na direção 58, aqui nesse vermelho aqui, está mostrando. Nós estamos a 30 milhas do Pico da Neblina, né? Nós vamos chegar em 7 minutos e 34, tá ok? Agora a gente já pode ver aqui, chegando perto da Serra do Imeri, o relevo começa a ficar um pouco acidentado, né? A gente já vê aqui algumas, essas faixas brancas são justamente fotografias que não conseguiram tirar com o tempo aberto, né? Então aparece uma faixa branca.
Uma coisa interessante sobre a Amazônia é que existe a possibilidade de você ter civilizações, indígenas aqui que tiveram algum tipo de tecnologia, mas que, em função de sucumbirem eventualmente, ou por guerra, ou por doença, algum problema, até uma convulsão social, a floresta imediatamente ela toma conta. Então, os restos ficam muito difíceis de você descobrir. Então, existem evidências de alguns tipos de pirâmides, de coisas assim nessa região, mais ali para perto do Peru, né? E que sugerem que, eventualmente, em alguns períodos, com um clima que não era exatamente igual ao de hoje, você pode ter tido uma população mais densa aqui na Amazônia, né? Já estamos chegando perto, né? Ali na frente é a Serra do Imeri, né? E o Pico da Neblina, ali mais na frente. Eu vou agora controlar o avião, tirar do piloto automático, e vou controlar o avião, para a gente poder passear com mais detalhe aqui, né? Vou tirar um pouco a potência dele aqui, né? E agora vamos baixar um pouco a altitude para a gente pegar. Você vê que tem uma região aqui na frente, ó. Ali tem uma cidade, tá vendo? Com um aeroporto. Na realidade é uma espécie de um povoado, né? Que você chega nesse povoado, né? Tá escrito lá Maturaca, tá a 14 milhas, né? E a gente tem um aeroporto ali, né? Onde a gente pode ver que ali é a base, né? De você escalar o Pico da Neblina. Então a gente vai chegando por aqui, né? Você vê que as montanhas são bonitas, né? Essa região aqui deve ser uma região legal de passear, deve ser uma região muito difícil, né? Porque não tem meio de comunicação, né? Não tem estradas e tal, né? A navegação é por rios, né? E por causa do clima, mosquito, essas coisas, não deve ser fácil. Mas é uma região que parece ser muito bonita. Então a gente consegue ver aqui, ó. Estamos chegando perto, deixa eu olhar de fora do avião aqui. Consegue ver aqui os rios, ó, de água barrenta, né? Você vê que montanha com uma exposição meio granítica aqui, né? O que é interessante vocês verem aqui na Serra do Imeri, logo aqui na frente, é que praticamente todo esse platô que a gente está vendo, ele é na Venezuela, né? Lá na frente. Como eu falei, o Brasil ele só beira esse platô, né? Aqui, ó, a região é bem montanhosa, vocês podem ver que não é o que você espera de uma região amazônica, né? Então, essa é uma parte do Brasil que é muito curiosa, né? Porque é uma região bem montanhosa, né? Vocês veem que lembra, em termos de montanha, lembra as regiões sudeste, ali a Serra da Mantiqueira, né? Então, a gente vendo os rios aqui, ó, você vê o rio aqui com muita areia, né? E a gente está passando perto aqui de Maturaca aqui. Olha só que bonito aqui, ó. Montanha muito bonita, né? Você vê que tem uns contrafortes rochosos aqui, né? A gente vê claramente que isso aqui é uma inclinação, né? Você vê como é que você vê que esse platô aqui já está mais alto do que ali atrás, né? Então, a região interessante, né? Então, vocês veem aqui, ó, o aeroporto aqui, Maturaca, né? Aí vocês veem essas manchas brancas, são aquele problema que eu falei para vocês Eu falei para vocês que esse era o problema de nuvens, né? E daqui,
daqui é que parte a... Ali, ó, a gente consegue ver até algumas... Na beira do rio ali tem uma vila, né? Perto do aeroporto, tá vendo? Tem os rios ali com uma vila, né? E aqui é a trilha, né? A trilha segue por essa direção que eu tô colocando. Que eu tô andando aqui. Então vocês veem aqui, ó, ali é o Pico da Neblina, aquele que tá ali atrás. Mas a gente vai chegar perto, tá? Então tem o primeiro contraforte aqui, que vocês já veem que há uma perda de vegetação natural acima de 1.500 metros, né? A vegetação passa de uma vegetação equatorial para uma vegetação meio de savana, né? A trilha final que é feita caminhando no meio da selva é por aqui. Deve ser uma trilha muito bonita. Pena que é uma região, por lá a região do Chile, que chove o tempo todo, é nublado o tempo todo, né? Então o visual aqui, que deve ser muito bonito num dia de tempo aberto, né? Vocês veem que é uma cadeia de montanhas aqui bem saliente, né? E é uma região muito interessante. A gente está vendo ali, ó, tá? Vou virar um pouco à esquerda ali, ali é o Pico da Neblina, e eu vou mostrar para vocês todo esse platô da Serra do Imeri, né? Para vocês terem uma ideia. Vocês estão vendo aqui, né? Estou olhando no mapa aqui, eu estou só guiando o dito cujo aqui de uma forma que... Olha que bonito. Bonito, né? Olha lá. Muito bonita a região. Muito bonita a região. Essa é a região da trilha aqui, ó. Se sobe pelo canto, né? A gente já tá o rio aqui. Essa região já é uma região de savana. Nós estamos a mais ou menos 2.700 metros de altura. Então aqui, ó. Esse aqui é o pico, né? É aqui não, é mais na frente. Acho que é ali naquele canto à direita. Tá, vamos embora. É porque ele não reproduz exatamente como é a montanha, mas eu acredito que é ali, aquele platô ali que eu estou olhando. Essas montanhas aqui, elas são maiores do que o maciço do Itatiaia, né? Na fronteira do Rio de Janeiro com Minas Gerais, né? Ou a Serra Fina ali em São Paulo, né? Vocês veem aqui que no meio, aqui na frente já é tudo Venezuela. Ó, ali é o Pico da Neblina ali na frente. Então... É, vocês veem que é uma região muito bonita. Aqui tem um vale ali à esquerda, né? Que vem subindo, ó. Muito interessante, né? O Pico da Neblina é aqui, ó. A gente vai passar bem em cima dele ali, ó. Só ver o radar. É esse aqui, ó. Ele não é exato, a gente não consegue ver exatamente com uma foto, né? Mas ele é uma região muito bonita, ó. Assim, explorar essa região num dia de tempo bom deve ser muito legal, né? Vocês veem que são montanhas com vales no meio das montanhas, né? Ó, estamos chegando em cima. É aqui o Pico da Neblina, ó. Então essa montanha aqui, a parte mais alta, é o Pico da Neblina. E tudo isso que a gente está vendo aqui já é Venezuela. O Brasil é justamente essa fronteira aqui, os contrafortes. É por aqui que se sobe pela trilha para chegar, né? Você vê que a vista é bonita, né? Se tiver um tempo bom. Então a gente está passando em cima do Pico da Neblina aqui. Você pode conferir no mapa aqui pelo GPS, ó, tá? Então é aqui que é o Pico da Neblina. E essa região aqui à esquerda é um vale de altitude muito legal.
deixa eu olhar para trás aqui. Ó, vocês estão vendo aqui a região, né? Vou botar de novo aqui. A região bonita, né? Você vê longe, ó. Aqui nós já estamos na Venezuela, né? Então a gente vai fazer uma volta e vamos aterrissar em Maturacá lá. Eu vou só no visual aqui, né? VFR, não tem... É um aeroporto pequeno, né? Então a gente vai dar uma viagem, você vê que é uma região que se fosse uma região com uma infraestrutura maior em termos de trilha, ia ter umas trilhas fantásticas aqui para fazer, né? Que é uma região muito bonita. É uma região de montanhas grande, né? E você tem uns vales de altitude aqui, muito legais. Então vamos fazer aqui uma volta. Eu acredito que essas regiões aqui dentro desse vale aqui são regiões praticamente é quase inatingível isso aqui. Não no sentido que não possa chegar, mas no sentido que no dia a dia não deve ter viva alma aí nesses lugares, entendeu? Isso aqui não tem ninguém morando por aqui, não. Aqui é a região da Serra do Imeri, né? Então a gente já vê lá no fundo a indicação de Maturacá lá, né? Ó, são os contrafortes das montanhas, aqui é o Pico da Neblina, né? E vamos voltar lá para Maturacá. Vamos passar pelo vale aqui, que é muito bonito. A gente vê que a montanha sobe de repente mesmo, né? Então essa montanha, só lembrando, ela tem uma diferença de altura muito grande, né? Então essa montanha aqui tem 3 mil metros de altura ali para baixo. Isso é uma diferença de altura muito grande. Por quê? Porque normalmente quando você tem montanhas elevadas, por exemplo, o Everest, você não consegue ver ela de uma altura baixa. Então você só vê a parte final dela. Então quando você chega, por exemplo, no acampamento base, você já está a 5 mil metros de altura. Quando você vai ver o Everest, ele tem mais 3 mil e pouco. Entendeu? Então, assim, essa região, para você olhar ali, ó, Pico da Neblina. Então, para você olhar essa região, você olhar regiões que tem montanhas, que tem montanhas altas e vistas do chão, elas são muito poucas. A gente vai viajar qualquer dia desse, nós vamos fazer aquela Serra de São Cristóvão lá na Colômbia, que tem um desnível muito alto. Ela tem 5.800 metros de altura e é próximo do nível do mar, né? Então estou começando a baixar a altitude aqui para a gente fazer a aterrissagem em Maturacá. Deixa eu ver que horas são aqui. Ih, cara, não vou nem conseguir comer porque tem a live de futebol aí daqui a 10 minutos. Então vamos aterrissar aqui, né? Vou aterrissar em Maturacá. E deixa eu já baixar, vou começar a baixar flap aqui. Baixar o trem de pouso. Já me preparar para aterrissar lá em Maturacá, né? A gente vai fazer um VFR, né? Eu não vou entrar em contato com o aeroporto lá, não. Vou aterrissar na marra, porque deve descer um avião por semana lá, né? Aqui você vê que tem uma região, tem uma lagoazinha aqui, né? Muito bonito, hein? Então recomendo. Fiquei até com vontade de fazer uma trilha nesse lugar aqui, viu? Eu vi que tem umas excursões que o pessoal faz que demora uns 20 dias aqui. Acho que deve ser sensacional isso aqui. Tem que pegar aqui, ó, o rio descendo a montanha. Tem que pegar uma época de tempo bom, né? Tem que verificar qual é que é a melhor época, a época que tem mais chance de você estar com um tempo razoavelmente decente, né? Então vamos para dentro do avião aqui.
E vamos ver aqui Maturacá, né? Já estamos a 2.700 metros de altura, né? E vamos descendo. Estamos a 200 km por hora, sem piloto automático, né? Já vou me posicionar aqui na direção da cabeceira da pista ali. Estou fazendo uma descida meio rápida, né? Mas está dentro do que o avião consegue gerenciar, né? E vamos tentar descer em Maturacá lá. Vamos fazer um pouso. Espero que um pouso legal. A pista deve ser curta, né? Mas a gente mete um freiozão aqui e vamos ver, né? Deixa eu ver os pedais aqui como é que estão. Que eu vou pilotando sem pedal, né? Já estou com o pé no pedal aqui. Vamos começar a posicionar para a cabeceira da pista aqui. Beleza. Maturacá, here we go. Aqui vamos nós, né? Então vamos lá. É uma pista bem curta mesmo, né? Então vamos tentar, vamos posar, vamos pegar ali o topo das árvores para posar, né? Então deixa eu tirar a potência mais do avião aqui. Já estamos na cabeceira da pista, aqui na direção da cabeceira, né? Agora é segurar o bicho aqui. Espero que o pessoal aqui no avião não esteja com medo, né? Vamos ver se a gente consegue aterrissar esse treco aqui numa boa. Porque nós estamos num lugar aqui, olha só o visual aqui da montanha, bonito, hein, gente? Olha só que coisa linda, né? Montanha desse lugar aqui deve ser muito bonito de ver, ó. Você vê aquela serra que a gente passou, né? E agora tem uma outra ali. Eu vou até mostrar para vocês do lado de fora aqui rapidamente, enquanto ele tá. É uma montanha grande, né? Então vamos posicionar de novo aqui na cabeceira. Já estamos chegando. Cara, é dureza, porque eu tô quase em cima das árvores aqui, né? A gente mal consegue ver a pista ali. Porque não deve ser fácil aterrissar nesses lugares, porque tem muita árvore, né? Então você tem quase lambendo a árvore pra. Pô, aqui é quase um milagre, né, velho? Porque a gente vai quase lambendo a árvore. Olha, tô quase estolando aqui. Deixa eu pegar aqui um. Tô driblando a árvore aqui pra aterrissar. Bom, agora a gente chegou aqui, tem uma clareira, né? Então vamos lá, agora. Agora é segurar, tirar a potência do cara e descer no stall mesmo, né? É isso mesmo, stall. É isso mesmo, velho. Vamos estolar aí. Beleza. Agora é frear o cara. Freamos e fizemos aquela aterrissagem bonita aqui em Maturacá. Então vamos dar uma olhada aqui por trás, ó. Tá lá, ó. Que bonito, hein? Ali é a Serra do Imeri, né, ó, uma vista muito bonita daqui. Deixa eu frear o cara aqui, né, e vamos parar a máquina aqui. Maravilha, hein, que lugar bonito, hein, muito legal. E ali a gente vê a Serra do Imeri, onde por trás fica o Pico da Bandeira. Espero que vocês tenham gostado desse passeio e que isso estimule as pessoas para visitar esses lugares aí que são fantásticos, né. Então, maravilha, hein.